aproveitar, né, galerinha? Mais uma vez. Vai que você rodou igual o The Blade. Certeza. Ah. Parar nem pra pegar água naquele posto mais, meu velho. Você quis parar lá, velho. Paramos no posto ali pra abastecer ali 5 horas da manhã. Não, você viu quem chegou ali? Não, quem? RF, eu sei, fala sério, viado. Eu falei, é sério, você fala sério. Parado atrás de nós. Parado atrás de nós. Tem que ter filmado dele, parecia que tinha vindo um fantasma na frente dele. Você é doido. E lá iniciando mais um vídeo no canal, eu. Olha ali, viado, quem tá ali? Deixei até iniciar depois, ó, dando a volta aqui. Cê é doido. Ai, ai, ai. Tchau. Bora, galerinha, mais um dia. Falcão GFM 00 iniciando mais um vídeo pro canal. Bora botar pegada aí, né, galerinha? Papai do céu possa abençoar todo mundo aí que tem assistido o vídeo aí. O síndrome já tá ali, ó. Ele me tomou a chave já, como sempre. Galera que pagava pau pro síndrome não tá adiantando mais não, viu aí, ó. Não tá passando pretinho mais no caminhão. Não tá polindo os tanques. Olha aí. Olha lá. Não tá polindo roda. Não tá lavando traseira de baú mais. Aqui, ó. Ó. A esquiça, ó. Vou limpar aqui. Vou passar lá no painel do caminhão pra vocês verem. É. Vou passar com a outra aqui, ó. Tô falando mal disso aqui. O quê? Aqui, ó. Olha isso aqui. Tudo sujo, né? Olha aí. Ah, o carro meu tá no grau. Olha aí. Não, então beleza então, hein? Passa a placa, achar pra cá. Cortar ele. Esse mês ele vai receber só metade do salário dele. Mas que eu tive que eu fui ele só. Ó, olha aqui. O culpado é o William. Aí. Ontem? Foi. O dia ontem começou 7 horas da manhã. Foi. Você foi trabalhar 1 hora da tarde. Almoço, pois é, ué. Contando pro povo aqui que tá um funcionário muito fraco. Sentindo saudade do Tuai aqui já, ó. Ele é um cara massa. Vira aí. Eu tô vendo que você tá caceta, tá ligado? Mas você tem que esperar esse corno aí. O problema é dele, mano. Ele acertou. Ai. Olha, ó. Tá certo. Tão botua. É uma 20. Receba de gancho. Voltou com onde, hein, Pivete? Certeza. Gostosinho. A quinta. Pivetão, hein? Quinta de novo. E o Marião tá de volta. na orelha. Eita desgrama. Quer me ver sorrir e me deixar aqui, só. Tá vendo que eu tava triste, você tinha tomado meu carro? Que cara falso. Ele vai jogar lá no barracão mais tarde e depois é só 15 dias de novo. Nós dois, né? Eu menti? Nós dois. Não, vai ter um dia de princesa. Eu já te falei 10 mil vezes. Ah. Deixa eu dar um dia de princesa nela. E eu sei não. Vai ter um dia de princesa nela agora. Não foi essa semana, semana que vem. O dia que eu te pedi, você me tirou todo. Eu falei, tá bom, não. Mas é só. Uai, mas o Márcio é ver o povo ver nós dar o grau no carro, doido. Uai, o Márcio é ver, igual vai ficar dentro de barracão trancado. O Márcio é o povo ver nós dando grau e fala, nu, que roda que tá brilhando. Essa é a sensação do grau. E você mostra o carro por fora. Eu vou mijar. Não, primeiro eu mostro, depois você pega a câmera. Não, você não pregar pra câmera não. Primeiro eu mijo, depois você pega a câmera. Ai, que vontade de mijar. Esse carro ele baixa mais, eu não sei porque que ele não tá querendo baixar. A válvula da suspensão estragou. A gente já fez o pedido já. Olha aí, galerinha. Trocamos os foguinhos. Nós não, né? Eu troquei o foguinho. Virei o pneu. Tava comendo na descarga. Eu troquei. Nossa, eu nunca imaginei que ia estar quente de jeito, não. Queimou a ponta do meu dedo, hein? Lógico, hein? Mas achei que não esquenta de jeito, não. Certo. Aí sim, ó. Carro de painho. Olha lá a molecada lá, ó. Galera, lembrando aí que tá nos últimos dias aí. Já da rifinha da Saveiro. Por apenas R$30 pode estar levando essa Saveiro aqui. Coloca a foto dela aí, Paulo Henrique. Saveiro Surf completona 2008, rodas aro 18, suspensão a ar e um kit modernagem lá na carroceria para fazer bagunça, colocar a chuca lá em cima, viu? E eu vou levar ela para vocês em qualquer lugar do Brasil. Então para você que ainda não comprou a rifinha da Saveiro, já corre lá no meu Instagram lá. Coloca aqui embaixo na descrição do vídeo também, ô PH, pra gente aí. Vai que é um de vocês aí que vai estar ganhando a Saveiro. Eu vou estar levando em qualquer lugar do Brasil em cima da carretinha pra vocês, hein? Ô, fala pro cabelo ir arrumar a carrada de batata pra nós botar. É, o cabelo me ligou esses dias, falou que vai arrumar duas carradas de batata pra nós dar um rolê. Eu quero uma live, vai encher de doença. Eu não entendi você passarem na minha porta, não? Deixa de ser doido. Galerinha já tá ali pra flogar já, na tasgança das cabritas. Tá isso aí, galerinha. Bora arrochar o carro aí. Botar no tapetão. É o quê? Modernagem. Vou jogar o carro na avenida, meu velho. No meio da pista agora. Vou ligar o som de pivetão. Ó, rapaziadinha. Finalizar as entregas com sucesso, esperando o sol baixar e entrar a lua pra nós botar pegada, meu velho. Comprei aqui as pauzinhas assim, violentas assim, de filmar. Preciso trazer ele pra experimentar o primeiro vídeo hoje. E se eu lembro de pegar ele pro próximo, nós tá gravando com ele. E... ah, tô esperando um caboclo cheio de mim aqui, que mandou esperar ele pra pegar uma camisa. Ó. Pra nós botar pegada em busca do QTH de sossego, meu velho. Só o filé. Toca um negócio aí. Bora, rapaziada. Acabei de chegar em casa. Olha o Zequinha aí, ó. Zequinha, conta pro povo aqui que você tá doentinho, filho, que você machucou o olhinho. Aí o papai colocou esse trem pra você não ficar coçando o olhinho, que você tá com o olho todo machucado. Eu ranhei meu olho, tanto que eu fiquei coçando meu olho. Galera, o ômegazão aí. Toquei os carros do lugar hoje. O ômega deu um problema. Um vazamento de óleo da caixa pro cardan parado, velho. Vou te contar um trem, acho que vou ter que vender esse carro, comprar outro. Deus é mais, que é por causa da pulga que eu fui comprar esse carro aqui. Tá bom. Bora pro futuro, né? O silicão tá aí, ó. Valéria jogou água nos carros na rua, empoeirado, velho. Ô, Valéria, aí pra vocês verem. Achou os carros tudo, principalmente a Saveiro, que é preta. Saveirinho de vocês. Aí, a Saveirosa. Dourada. Falou, galera? Então é isso aí. Pra quem não comprou a rifinha da Saveiro ainda, corre que ainda dá tempo, hein? Eu vou entregar ela pra vocês em qualquer lugar do Brasil. Saveiro Surf 2008, completa, a mais completa da categoria. Rodas aro 18 da Outlander, suspensão ar e um kit som lá no fundo. 4 alto-falantes seco, 4 cornetas e 2 tweeters. E dá sonzeira, viu? Falou, rapaziada. Então é isso aí. Agradecer a todo mundo que tenha visto o vídeo até no final. Papai do Céu possa abençoar todo mundo. Quero que seja uma pessoa que é bastante fã minha mesmo, que vai ganhar esse carro aqui pra me estar levando na porta da casa dela. Falou, rapaziada? Então é isso aí. É nóis e até o próximo vídeo. Pra quem já deu o seu like, muito obrigado. Pra quem não deu ainda, dá o likezinho aí que é muito importante pra nós. Deixe seu comentário aí o que você achou do vídeo. Dê sua dica pros próximos vídeos. Tamo junto aí. Timba. Toca um negócio aí.